Olá galera, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma fogueira usando uma lupa, essa lupa aqui ó. Para isso vamos precisar de uma lupa, um pedaço de papel higiênico, palha, alguma coisa assim, uma isca desse jeito. E também vocês vão precisar do sol. Vocês vão precisar também do sol. E tem que estar no dia que tem muito sol, e mais ou menos meio-dia, por aí. Tem que ter muito sol, um dia bem quente, senão não dá certo não. Primeiramente vocês vão pegar a lupa, bolar assim, bem bolado mesmo, um pedaço de papel higiênico. Eu gosto de usar papel higiênico, ele é bem fino. Vocês vão pegar a lupa e ajustando ela até ficar uma bolinha bem pequena. Quanto menor essa bolinha, melhor. Aí coloca aqui e deixa um tempinho. Quando começar a sair fumaça eu volto. Gente, eu mudei aqui para folha de papel de caderno mesmo. Não sei se vai dar para vocês verem a fumaça, mas já deu certo, olha. Tá saindo fumaça e quando dá brasa é que fica bom. Eu vou ver se tá dando brasa. Galera, não sei se vai dar pra vocês verem, mas deu brasa, ó. Agora é só soprar até virar fogo. Gente, acho que agora vai dar certo. Gente, não deu certo, acho que tinha pouco papel. Agora eu vou pegar mais papel para ver se vai dar certo. Galera, agora eu usei 2 folhas de papel e já tá dando certo. Não sei se tá dando pra ver, dá. Já queimou um tiquinho. Vou deixar um pouco mais tempo com a lupa, depois eu volto a soprar. Galera, agora que queimou bastante papel, eu vou soprar até pegar fogo. Não sei se vai dar pra vocês verem, mas virou brasa, olha. Agora eu vou ficar soprando até pegar fogo. Galera, olha o jeito que já tá. Vai dar certo, queimou bastante papel, olha. Vai dar fogo na mesmo. Olha o tanto de fumaça. Pegou, galera. O fogo pegou. Agora é só colocar gravetos. Aí ele vai virar uma fogueira. Em outro vídeo, eu vou ensinar vocês a fazer uma fogueira de verdade. Aqui o fogo já tá apagando fogo. Não, ainda tem fogo. Mas aí nesse caso é só vocês colocar palito fino que vira um fogão. O fogão não, o fogo grande. Eu vou ensinar vocês em outro vídeo. Se inscreva no canal e dá like, esse vídeo foi difícil. Então galera, usem papel de caderno, usem no mínimo 2 folhas que vai dar certo. E soprem bastante. Então é isso, o fogo queimou tudo. Se você gostou, dá like. Se você não gostou, dá like também. Se inscreva no canal, se eu fico triste. Se vocês for mexer no fogo, chamem um adulto, porque fogo é perigoso. Não fica no sol muito tempo, porque dá problema. Você queima, isso não é bom. E siga no Instagram.